Cadê? Estica as pernas. Estica, olha lá. Olha isso. Estica as pernas. Vai chorar? Cadê o choro? Cadê o choro? Não vai chorar? Não? Cadê o leitinho? Cadê o tetê? Cadê o tetê? Cadê? Que? Pronto. Aí tem um de cá também. Também tá virado? Acho que tá. Ela se encolheu. Encolhe lá. Olha a mãozinha de onde é que tá, ó. Acho que puxa. É muito grande essa roupinha. É. Né? Você tá com o kimono agora? É. Sim. Chega um pouquinho. Aí, agora outro. Agora tem um outro, Chico. Tem mais um? É. Ai, mas é muito lindo demais, gente. Ué, tá chorando? Vamos pra casa? Meu Deus. Mostra o roxinho dela, daí, tem dor aqui. Seu mundo, princesa. Eu não conheci nada, vou dormir. Pode tampar bem, coxinha. Eu quero dormir, gente. Chega de dormir, tô exausto. Casa e já chegou com aquela coragem, olha, era isso. Sei lá, igualzinho quente. Ó,
florzinha que a Micaela ganhou. Pra mamãe. Só que nós fez uma gafe aí, o Kendi. Fizemos uma gafe. Esquecemos de colocar pra... Seja bem-vinda a mamãe também. Colocamos só bem-vinda a Micaela. Primeira coisa que a mamãe notou, né? Olha o guarda-costa aí. Né? É, eu também imaginei isso, né, amor? Nem as bolsas não guardam aí. Tem mais uma aqui. Qual que é o nome dele? Isso aqui é esse parquinho. Não é mais o neném da casa agora. Esquentou todos? Não, falta do quê? Tá? Tá. Aí. A roupinha tá cheirosa agora? Ai, papai, você falou que era luz, que não deixava de abrir o olho. São 2:30 da manhã. Cadê minha bichinha? Ai, que preguiça. Você quer dar o primeiro banho, né? Tem que ser você, né? Você vai dar o primeiro, o segundo, o terceiro. As pernas, as pernas. Oi, oi, oi. Vamos cuidar pra tomar banho? Vamos? Ela vai tomar banho chorando, porque ela, tá com... ela vai ficar com fome. E ela tá quentinha. Ela tá quentinha, agora o papai vai jogar dentro de uma água aqui. Tá quentinha, mas... Pô... Ai, ai meu Deus. Que corpo mais musculoso que eu tenho, papai. Ai, que fome. Tá com fome. Ai, meu Deus. Ela vai ter... Espertar, né? Vamos despertar? É, tem que acordar pra não assustar, né? Ai, que preguiça. Essas pernas que estica. Ai, meu Deus. Ai, olha essa pra mim, papai. Olha essa pra mim, papai. Ai, que eu vou pegar. Papai não tava chorando. Tem que tirar. Deixa eu secar aqui.
debaixo do céu. Muito frio, pai. Molhar isso daí, soltar fácil. Dentro daquela bolsa marrom tem um saquinho que tem um remédio azul e vermelho. Você pega pra mim?